Martim. O Renato conseguiu achar ele. O dono da camisa número 20 estava chegando por ali, fechando o cruzamento. Mas faltou não ter conseguido vencer na competição. Ladeirão do Olho, agora com nova loja na Via Expressa, próxima a uma... 5 minutos de bola rolando, vem aqui pro Zense. Na banda direita vem com o Bruno Matias, vai colocar a bola lá na frente. Não vai, não. É, sabe, agora passou. Passou da linha divisória do meio campo. Vem ali o Bruno, Bruno Matias, aproxou a Falena. Pablo Ramon Gonçalves Pinheiro é o árbitro, com o trio Potiguar. CSA tem que ter muito cuidado. Olha o CSA na minha direita, a bola aqui na frente. Opa, para Robinho, Robinho deixa a bola. Mandou no chuveirinho direto, toque de cabeça, corte feito primeiro pelo João William. É, até agora não sinalizou nada, né? É. E também a gente não teve muita coisa. Então tá vai contigo. A equipe do CSA vai qualquer um, Zibla intermediária, vai para a linha de fundo, chega forte. Do jogo. Acabou. Pois é, Henrique. Acabou no Amigão primeiro tempo. Augusto dizendo, Marechal Deodoro, Thiago Augusto, tá ligado com a gente, Wellington. Tudo bem, daqui a pouquinho ele entra, mas o Ferroviário tá com menos um. Ah, o Ferroviário tá com menos um, BBF do Semana Minha Direita. Aqui. CSA. Esporte. Aqui no canal TV Esporte Alagoano. É, tem o... do Ferroviário, todo cuidado é pouco, vai pintar cruzamento da grande área. Bora nas mãos, o da Americano, no grande ciclo, bora Caio, tá marcado demais, limpo lance, boa, tirou do Zé Carlos, vai para o chão, vai de foto, vai pintar Carpinho, recebeu, o Negão vai levantar da grande área, a bola muito forte, o Ciel, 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 antes do Ciel, Dalberson, vai para o chão, Dalberson, tempo passando, galera, e atenção, bola do estádio. É verdade, por aqui o Galo trabalha a bola no campo de defesa com Guilherme Romão, ele faz o passe para Aurimi, curtinho agora para Alemão, no círculo central um pouco mais à frente tem o Rafael Longini, mas tá marcado, é opção de passe, Alemão segura, volta no próprio, o Alemão é acionado, fica com ele, bola aberta aqui do lado esquerdo, Romão, meia e desce o CSA. Bora Bruno, demora demais, a bola para Giovani, puxou pra perna esquerda, vai tentar de longe, a bola prensada, tá valendo, João Felipe pra pintar no primeiro gol! Descendo a pressão. Everton vem por aí, vem o Everton Silva já autorizado na ponta direita, campo de ataque, a bola aérea para ver quem chega, o Xandão vai subir, a tentativa também do Paulo César para tirar a saca da equipe do Ferroviário. Da segunda etapa, o Galo tentava descer aqui pelo lado direito, acabou jogando, indo com bola e tudo, o jogador Mike, é apenas reposição para o goleiro da equipe do Campinense. O Otávio Passos, galera, estádio do Amigão recebendo um público pequeno, time do Campinense muito atrás, esperando o CRB, o Roberto já falava, tem que ter velocidade esse time do Galo. Estádio Repelé. Muito bem, daqui a pouco a análise de Elísio Silva do que foi esse primeiro tempo de CSA e Ferroviário. Pelo que a gente escutou, o Ferroviário foi melhor, CSA teve boa chance. O precisa fazer mudanças pontuais na sua maneira de jogar. Talvez as alternativas... Segundo pau, olha o perigo dos caras aí. Atestada pelo meio, ela subiu, mas chegou perigando a equipe da Raposa, Iverson. E a tentativa da Raposa dá aquela famosa mordida. Chegou ali pelo lado esquerdo. Aí o CSA vem aqui pelo setor direito, vem Giovani. O Giovani vai matar. O giro, opa, pá nele. Falta ali em cima do Anselmo Ramon, quis o cartão. Vem aí a roubada pelo meio de campo do Meder Lima. Dessa equipe do Ferroviário na ponta esquerda, campo de ataque, ficou caído o jogador da equipe do CSA. Olha o Éder, curtiu a de atacante. Todo cuidado é pouco, galera. O Ferroviário vem aí, vem lá em cima também. Rony na velocidade, invadiu grande área, cruzou, passou! Gol! Ligado, tá todo mundo conectado. Hora certa, em nome de Convém, dando asas a seus sonhos. 8h45. Futebol passa para os jogadores, discute internamente. Jogo com Campinense fora de... Humberto Luz é meu caro Wellington Martins. Aí vem aqui pelo CSA, João Felipe vai de grande área. Na linha de fundo, cruzou a bola, voltando no segundo gol, 16. Escapa a bola. Frente, na velocidade, vai com tudo o Eric Pulga, cruzou na grande área para tirar a zaga. Escanteio. Galera, Copa do Nordeste é autorizado. A bola viaja para ver quem chega para tirar a zaga. João Felipe tira, mano. Ele e o Guedes, que bolão aqui na frente. Tira a zaga do... Cara, aos 45 do segundo tempo. Tá todo mundo de vermelho e preto na risca da grande área. Isso. Mas sim, poderia ter entrado um pouquinho mais cedo. É, porque o Caba resolveu o jogo com 2 minutos. É ter muita sorte, né? Tem pressa alguma por aqui.
O Rodriguinho rouba a bola, vem aqui pro centro, abre no meio de campo, vai embora ali Giovani, Giovani colocando na frente, está tocando errado. A bola vai ficar de graça. Sion ficou com ela de novo. O passe mais à frente. E rapaz, olha ali, colocou o Nico pra Sion na grande área, vai pedir pênalti aí. É bom. Segue Santa Cruz 2, Atlético de Alagoinhas 1, Wellington. Thomas passes, recebe na direita, vai cruzamento na grande área, a bola passa na cara do João Felipe na pequena meia-lua, arbitragem marca nada, Lincoln com uma sobra, sai tocando errado, opa! O Lincoln já errou, viário, ponto direito, acabou de ataque, a bola com o Thaleson, vai para o chão, vai de falta, não vi nada, é falta. Campo de ataque, vai chegar a marcação do João Felipe na lateral esquerda, tira João, tira João, tira João, o João não tira, a pressão do Thaleson, pressão, mas ele escanteio, o João Felipe sacou ali tudo, escanteio para a equipe do Ferroviário, campo de ataque, vamos lá, acessar para cima deles, Thiaguinho, o Thiaguinho deixa na frente, opa! Segue vencendo o Atlético de Alagoinha por 2-1. A partir do encerramento do jogo entre CSA e Ferroviário, nós passaremos a transmitir exclusivamente. A bola volta de novo com o Celcinho, mais atrás ainda. Com. Meu Deus do céu. Luta, vem parar, a bola volta na grande área. Já autorizada a bola viada, vamos ver quem chega para tirar a zaga. Thiaguinho na grande área, abre de bola, gira para um lado, para o outro. Thiaguinho no pico da grande área, levantou para tirar a zaga da equipe do Ferroviário aqui atrás, sem pressa nenhuma. Rony manda lá na frente, na ponta direita, para Dezinho. A bola passa pelo Rony, passa pelo Pará. E chega ali o Xandão atropelando. A bola aérea preocupa a zaga do CSA. Vem aí, Ciel, já autorizado. A bola viaja de um lado para o outro. Vai sobre o campo, então vai ser da esquerda para a direita. Autorizado, vem Pará para levantar a grande área. O João Felipe cabeceou. Certo do ataque, 42 minutos. Vamos lá, a bola na frente com que bolão do Thomas Bach para João Felipe. Limpou o lance, bateu. Defende. É, pois é. Sete. 7 minutos, vamos até 52. Quem sabe agora Pará. O Pará invade grande área. Bom momento. Opa, bola nas mãos. Lá na frente, o Kilman já pediu, recebeu. O Ciel tá mais à frente ainda. Guilherme Rene vem para roubar a bola. A bola explode. No... Só não pode deixar o zagueiro curtir o atacante, o Éder Lima. 9. Vamos até 52. O Ciel vem aí, mandou direto para gol para tirar a zaga do CSA. Primeiro campo, inverte a jogada. Da esquerda para a direita. Celcinho pediu, recebeu. Tem o Thiaguinho mais à frente dele. Capricha aí, Celcinho. Capricha, cruz. Salvador da grande. Ah, meu Deus do céu! Pra cima dele, João aqui na ponta esquerda, campo de meta. Perde bola, João Felipe. 52, é o último lance. Para Celcinho, a bola pra Thiaguinho. No bico da grande área, tentou direito. Ele puxou em cima de grande área, bateu direto pro gol, defendeu o goleiro Douglas.